Ei, precisamos da sua ajuda. Eu e o Batatinho estamos presos dentro de uma caverna. Ai, ai, e ela está desabando. Mas o único jeito de sermos salvos é o canal chegar a 900 mil inscritos. Então, se inscreva no canal para ajudar eu e o Batatinho. Hoje o Nitro é o Jumbo Josh no Minecraft, porém sou tão pequeno quanto um porco. E preciso ficar mais forte e maior. Enfim, já vai comentando Jumbo Josh para ganhar um coraçãozinho e deixe seu gostei, que é muito importante. Ai, pessoal, eu sou hoje aqui o Jumbo Josh, exatamente. Porém, ninguém me respeita muito aqui, afinal de contas eu sou meio pequeno. Mas mesmo assim, eu preciso encontrar uma casa pra mim de um jeito ou de outro. Afinal de contas, eu moro na rua, literalmente. Então, enfim, isso não importa não. Peraí, tem uma caverna aqui, cara, que legal. Acho que dá pra entrar por aqui, talvez eu possa morar nesse... Ai! Você... O que é que você tá fazendo aqui? Blood Rainbow Friends? Eu vim aqui porque eu queria entrar nessa casa pra morar. Com... Não vai. Por quê? Não vai morar, não. Porque eu sou o dono, ué. Tá legal, você então... Peraí, você tá copiando... Você não é aquele cara que tá copiando o meu jogo? Não, negativo, você que tá copiando o meu jogo, eu sou o Jumbo Josh. Você que tá copiando o meu jogo. Gaita Bambam, rapaz do céu. Você tá querendo me enfrentar, então? Eu sou... Eu também não sou fraco, não. Você é meio pequenininho, ué, você não era pra cima. É, não te interessa, eu não cresci muito. Eu vou soltar meu poder, você toma aqui o meu poder. A minha vez. Toma aqui. Toma! Ai! Eita, mas quase quebra minha costa. Tem um peteleco, quer que eu dê mais um? Ai, ai, é mesmo? Armadilha! Jumbo Josh! Tchau, tchau, tô indo embora, muito obrigado. Ai, calma lá! Ai, poder mais forte de todos! Dardo! Ai, não, calma lá! Ai! Eita, nós! Aquele cara é muito forte, ele só me pegou só de algum jeito e me jogou pra longe! Esse cara é muito pilantra. Enfim. Ah, só porque eu sou o Jumbo Josh fraquinho, eu não consigo enfrentar ele, ele fica se aproveitando da minha fraqueza. Enfim, pelo menos agora... eu não sei, eu posso dormir em outro lugar. Como, por exemplo, embaixo dessa árvore aqui. Não, dessa aqui é... a sombra dela é muito boa, gostei dessa. Mas que tal essa daqui? Ah, não, muito pequena. Que tal essa daqui? Não, não sei. Olha, tem uma casinha aqui também, que é isso aqui? Aí tem um mano aqui, eu tenho que assustar ele, verdade. Eu vou acabar com você, eu sou o Jumbo Josh! Você é o Jumbo Josh? Eu acabei de falar isso, não foi? Você não é o jogo do Garten of Bambam lá? Sim, por quê? Eu sou muito seu fã, cara. É mesmo? É, acredito, eu jogo o seu jogo o tempo todo. Então eu vou te assustar agora, hein, vamos lá, vai. Não deu muito susto, na verdade. Peraí, você tirou uma foto comigo? Tirar uma foto? Pera um segundo, não, mas calma aí. É que tá legal, eu tiro uma foto com você, vamos lá, mas, vamos tirar. Você não é que eu tô aqui. Maior? Então, é que eu tô aqui pra assustar e é que eu não cresci muito, eu sou meio fraquinho, inclusive eu fui atacado pelo Blue. Pelo Blue? Mas o que, que ele acha que ele é? Ele também copiou outro jogo? Ele copiou meu jogo também, né? Complicado. Não, ele copiou seu jogo. Você não sabia disso não? Ele copiou meu jogo. O Gaita Bambam, você não sabia disso não? Não foi você que veio dele. Não, negativo, foi ele. Negativo. Como assim? Negativo. Ah, entendi. Você não é meu fã? Cadê? Mas cadê os outros Garden of Bambam? Eles meio que me abandonaram porque eu sou meio fraquinho e aí me deixaram aqui vagando. Mas isso não pode ficar assim, você sabe, né? Você tem que confrontar o Blue, você sabe disso, né? O Blue também, ele me expulsou daquela casa ali, ele falou assim, você copiou meu jogo, chutou minha bunda, literalmente, e me mandou até aqui. É sério? Exatamente. Isso não vai ficar assim, não. Não vai ficar assim. Eu acho que vai, porque eu não tenho a força suficiente pra isso, não, mas tudo bem. Ah, mas a sorte sua é que eu sou um cientista. Você é o quê que você falou? Você é o quê? Cientista. Cientista! E eu acabei de criar uma máquina capaz de evoluir qualquer ser. Uau! Bacana incrível, pra você, né? Tchau, tá bom. Que bom que você ficou se gabando aí, obrigado, bye. Mas ele pode evoluir você também. O quê? É sério? Né? É mesmo? Vamos lá, aceito. Tô aqui. Não é assim que funciona. Vamos lá, vai, aperta o botão, vai lá. Como assim não é assim que funciona? Você parece uma criança, Jumbo Josh. Como é que funciona isso daqui? Você primeiro precisa pegar alguns DNAs pra mim, sabe?
DNA? Como assim? Ah, tá legal. Ah, aqui está, o DNA de uma planta. Pode colocar lá. Não é isso não. Você quer ficar parecido com essa margarida aqui, uma florzinha cheirosinha. Eu acho que eu tô de boa aqui. Eu não posso ser cheirosinho, não. Eu sou um monstro aqui. Eu tenho que ser fedido, feio e formal, forte. Então, o que você acha de pegar esses DNAs que eu estou lhe pedindo? Agora. É derrotar alguns bichos, sabe? Vamos lá, eu consigo. Pode mandar. Então. Ai, que isso, um fênix. Sai, Fênix. Duas. Calma lá. Eu vou mostrar pra esses bichos. Ai, eles estão botando fogo na minha cara. Socorro. Ai, calma lá. Meu Deus do céu. Ai. Tá achando engraçado aqui? Calma lá. Ai. Eu vou apagar aquela foto que você tirou comigo, hein? Vamos. Calma lá, não, toma. Esse não é o Jumbo Joshi? Eu vou acabar. Eu vou mostrar pra você que eu sou forte. Quem é o bicho mais forte do mundo? Toma. Sou eu. Consegui. Aí, certo. Boa. Agora eu posso ficar mais forte? Não. Ainda tem um bicho. Um bicho muito poderoso que você terá que enfrentar. Que tipo de... tremendo porco gigante. Porco gigante? O mais poderoso de todos. Os porcos. Ele é um... Porco-Aranha! Porco-Aranha! Tá de... Ai, ele tá me atacando! Meu Deus do céu, ele é muito forte! Ai, meu Deus do céu! Eu não esperava por essa! Que isso? Ele é muito ágil! Eu falei pra você tomar cuidado. Eu vou... Quer saber de uma coisa? Vou subir em cima dele! Eu vou acabar com esse porco! Ai, não! Eu não esperava por essa. Eu não consigo nem acertar ele direito, ele é muito forte! Calma lá, vou conseguir acertar ele. Vou acabar com ele aqui agora. Toma aqui, ô, seu porco-aranha! Ai, não! Nossa, ele é muito forte! Porco-aranha! Eu falei, é tipo barata. Eu achei que era brincadeira. Eu tava achando que era brincadeira. Toma! Incrível, garoto. Garoto, não, né? Jumbo Josh. Aqui está o DNA do porquito. Pode pegar. Cadê o... E o da Fênix? É, o da Fênix não dropou nada, não. Eu acho que é o fogo dele. Sei lá, dá uma raspada aqui nas minhas costas, que ele queimou um pouquinho minhas costas, na verdade. Nas tuas costas, deixa eu pegar. Queimou um pouquinho nas minhas costas. Deixa eu só pegar aqui, ó. Aqui. Aê, peguei. Aê, boa. Ó. Tá legal, então. É... Agora eu posso ficar mais forte? Acho que sim. Pode ficar aí. Tá legal, tô aqui dentro. E agora? Deixa eu só fazer uma... Aqui, ó. Isso aí não é só uma tocha, não? Não, é do fogo da Fênix. Ah, do fogo da Fênix, entendi. Tá legal. Aê. E esse aqui é as carnes do porco. Aranha, beleza. Boa sorte, que vai doer muito. Não, doer muito. Aqui, ó, do ladinho aqui, ó. Oi. Não, como assim doer muito? Eu não tô entendendo. Boa sorte, viu? Boa sorte. Como assim? Ai, eita. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que deu certo. Ei, doutor, eu não tô conseguindo sair da sua máquina. Não. Se quebrar, não tem mais como evoluir. Calma aí, então sobe aqui rapidinho. Sobe aqui por cima rapidinho aqui pra eu passar, pelo amor de Deus. Ai, obrigado, brigadão. Ah, tá. Tá legal. É porque não ia ter mais como evoluir, né? Ah, entendi. Aqui pode, né? Perfeito. Consegui sair. Muito obrigado, doutor. Agora sim! Eu vou acabar com você! Tá bom. Verde! Ah, não, pera, não era o verde, não. Quem que eu ia derrotar mesmo? Era o azul. Ah, o azul! Eu vou acabar com o azul! Considere isso daqui um autógrafo do Jumbo Josh. Adeus, doutor. Confia em mim! Eu vou acabar com você, azulzão babão! Bobo demais aqui! Eu irei mostrar pra você o meu poder. Que isso? Poderes mais poderosos do universo! Furacão Trovão! Uau, eu tenho os poderes diferenciados agora! Com certeza eu posso acabar com aquele azul bobão! Azul! Hoje você tá maior? Maior e mais forte, feio, formal e fedido! Entendi. Sente meu cheiro do meu sovaco aqui, ó, pra você ver. Sai daqui! Ah, você está querendo me enfrentar! E você acha que vai conseguir eu evoluir, afinal de contas? Já era pra você! Toma aqui o meu poder! Terremoto! Vem cá agora, me enfrente, seu bobão! Você acha que você pode comigo? Tá bom, então. Pode vir aqui. Vem aqui, dá um abracinho em mim. Dá um abracinho em mim. Aqui, ó. Calma lá. Você também evolui? Calma aí. Paralisamento. Paralisei você, o seu bobão. Chute na bunda. Sai fora daqui. Ai, meu Deus do céu. Calma lá. Eu vou derrotar você de algum jeito. Aí, vê. Soco na cara. Não. Faz comigo não, cara. Ai. Ele ainda é forte ainda, cara.
Eu acho que eu não sou páreo pra derrotar ele. Cara, eu não sabia que ele tem essa forma. Ele fica gigante, forte, feio e fedido. É, fedido ele já era já, mas agora ele tá mais fedido ainda, que nem eu. E mais poderoso do que a minha forma mais forte, que é essa daqui. Acabou para mim, gente. Acabou, eu não tenho nenhuma forma de ficar mais poderoso e derrotar esse Blue bobão agora aí, é cara, de bobo. Ai, meu de Deus novo. Do céu. De novo, ah, todo dia chega um monstro aqui pilando. Doutor! Ai, meu Deus do céu. Eu perdi para ele. O quê? Para ele, eu perdi para tá ele. Tá bom, eu não ligo mais. Você explodiu meu laboratório. Desculpa, doutor. É, agora... Você quer evoluir de novo, hein? Agora, o quê? Eu posso? É, dá, mas eu assim... Eu não sabia. Tem uma condição. Já entendi. Não, não, não se preocupa. Nem precisa falar, cara. Nem precisa falar, doutor. Eu entendi, não. É porque assim, ficou estranho só de um lado explodido. Então não se preocupe, eu vou aqui, ó. Não. Agora sim, ó. Os dois lados estão explodidos. Era você reconstruir meu laboratório. E você vai ter que reconstruir aquele lado ali também. Tá legal, eu ajudo a reconstruir depois. O que você acha? Não, ajudar não. Você vai reconstruir. Você. Tá legal, eu ajudo a reconstruir. Não se preocupa aqui. Você. Não tem nenhum problema. Eu ajudo sim. Ó, que eu tenho... Ah, é? Que é isso aí? Você quer mesmo? Não, não, obrigado. Eu acho que é melhor não. Enfim, olha só. Eita, nós. Que isso, doutor? Você vai ajudar a reconstruir? Posso ver isso aí? Como é que é esse negócio não, aí? Não, sai fora. Tá legal, tá legal. Então, eu ajudo sim, doutor, não se preocupa. Ah, não, você vai. Tá eu bom. Reconstruo, tá bom, vai, cê, tô de brincadeira. Tá bom, vai, você... Ah, e aí, como é que eu faço pra ficar temos mais forte? Temos um monstro para ficar mais forte. Você já ouviu falar da Kurama do Naruto? Kurama? A nove caudas? A Biju de nove caudas? Exatamente. Não, tá de brincadeira que eu vou ter que enfrentar aquele monstro gigante. Veja lá. Veja agora o bicho de nove caudas. O quê? É uma menina de nove caudas? Eu esperava mais... Ai, ela joga fogo! Que isso? Mas agora eu estou muito mais forte que você, menina de nove caudas! Paralisamento! Fique paralisada agora no mesmo lugar! Furacão! Exatamente! Tome aqui! Você não tava mais forte que ela? Eu tô mais forte, mas eu tenho que brigar contra ela de qualquer jeito, né? Toma aqui, menina de... Nossa, ela é mais forte que eu pensei. Toma aqui, claro, chutei a bunda é. Dela. Pronto, vem pra cá, menina. Vem pra cá. Vamos lá, aqui, ó, na espadada. Acabei com ela aqui. Parabéns. Mas agora ainda falta um. Falta mais um? Pode mandar aqui agora que eu vou derrotar quem for... Opa, acho que foi o errado, peraí. Como assim, o errado? Ué, um dragãozinho? Ai, tá de brincadeira, você derrota fácil, doutor. Que isso, cara? Que isso, cara? Que derrota isso? Ele. Ai, meu Deus do céu, ele... Oh, ele que destruiu essa parte agora, não foi eu, hein, lembrando. Lembrando relaxa. Disso. Derrota ele vai destruir toma tudo. Aqui! Ai, que isso? Ai, o que aconteceu com ele? O dragão ficou preto. Ué, ele ficou bravo? O que aconteceu com ele? Ele ficou bravo demais, agora tá preso. Ai, meu Deus. Sai daqui, ele tá me mordendo. Sai daqui. Eu tô tentando aqui, eu tô fazendo o meu possível. Meu Deus do céu. Eu vou dar uma ajudinha. Ai. Como você... Ai, obrigado. Meu Deus do céu, quantas coisas. Ai, vamos lá. Toma aqui, seu dragão feio. Eu vou te mostrar que o Jumbo Joshi é muito poderoso. Toma aqui. Ele agora. Eu tô tentando fazer o melhor aqui. Pelo amor, tô cuidado, a máquina. Ai. É verdade, ele não pode chegar perto da máquina. Seu monstrengo feio, horroroso. Cuidado com a máquina. Toma aqui. O meu raio. Vem cá. Eu vou conseguir acabar. Filha da mãe. Ele tá fugindo. Tá fugindo, amigão. Ai, boa. Vamos lá. Eu vou pegar ele na pancada. Vem cá. Ah, desceu agora. Então. Derrota ele. Eu tô tentando. Não chega perto da máquina. Não posso deixar ele chegar perto da máquina. Falta pouco. Eu tô sentindo que falta pouco também. Toma aqui. Toma aqui. Ih. Só 20 e poucos de vida, eu acho. 20 e poucos de vida? Perfeito. Meus cálculos. Tá legal. Eu vou conseguir. Acabar com este dragão. tem um problema, doutor. Ele acabou destruindo tudo aqui, o seu lugar. Tem algum problema, sim ou não? Aqui, ó. Tirei aqui a pele dele aqui. Você conseguiu pegar alguma coisa dele aí? Não. Tá tudo pegando fogo aqui. Calma lá. Deixa eu tirar aqui esses fogos daqui. Meu Deus do céu, você não tem nada aí pra apagar esse fogo, não? Ai, meu Deus, quanto fogo! Relaxa, eu caio sempre um extintor no meu bolso. Acho que é normal. Acho que é normal, tudo bem. Aqui, tá legal, ó. Que bom. Tá legal, eu vou tirar aqui, ó. Tirei alguns ossos dele aqui, doutor. Eu acho que não tem coisa melhor que... O quê? Que barulho que é esse?
E aparentemente deu o último grito, não sei. Vamos evoluir, pelo amor de Deus. Vai que é o dragão. Será que ele chamou a mamãe dele, alguma coisa do tipo? Não chamou a mamãe, não. Tomara que não. Entra na máquina, pelo amor de Deus. Vou entrar. Abre aqui pra mim, doutor. Abre aqui. Rápido. Ai, meu Deus, pega. Meu Deus, eu não consigo nem entrar. Ai, calma lá. Essa porta me entra. Aí, obrigadão. Vamos lá, doutor. Tô preparado aqui agora. Ai, boa sorte. Pode mandar. Vai lá. Vai. Ai, que isso? Eu senti uma força estrondosa! Ai, meu laboratório! Eita, nós! Não foi minha culpa, doutor, desculpa, sei lá, acho que... Não foi da culpa! Não, foi tanta energia que eu acho que explodiu a máquina! Eu prometo pra você, doutor, que quando eu acabar com aquele Rainbow Friends pilantra, eu vou ajudar você a reconstruir tudo isso daqui. Acho bom mesmo. Menos o que o dragão fez, que eu não tenho culpa, né? Vai lá agora. Enfim, a questão é essa não. Vamos lá, eu tô indo lá. Eu vou... Olha só, gente, eu tenho vários braços aqui. Eu vou conseguir agora. Conseguir acabar com aquele Blow. Afinal de contas, eu estou evoluído na minha forma mais poderosa de todas. Ele deve estar no final desse lugar. Então eu vou acabar com esses bichos aqui. Chamem o seu mestre! Vamos lá, seus bichinhos esquisitos! Toma aqui! Já era pra vocês! Acabei com esses dinossaurinhos aqui! Esses tal de laranjinha aqui! Toma! Pisada de Jumbo Josh! Beleza, consegui! Derrotei todos eles! Agora é a vez desses daqui! Sai de perto daqui! Vamos abrir essas portas aqui. É meio baixinho esse lugar aqui, né não? Você é o roxinho esquisitoide. Toma aqui. Eita, nós, calma lá. Toma. Ai, terremoto. Venham todos me enfrentar. Vamos lá, me enfrentem. Se vocês forem capazes, claro. Toma aqui. Já era pra todos vocês. Eu acabei com esse daqui. E agora eu vou detonar com você também. Detonante. Toma aqui. Detonei com mais um. Ótimo. Vou acabar com esse daqui também. Beleza. Toma aqui. Ah, detonante. E toma, esposa na cara pra largar de ser bobo. Acabei com o patinho também. Vem pra cá, roxinho. Tá se escondendo? Tá se escondendo por quê? Já era pra você também. Isso mesmo. Acabei com ele. Agora, esse lugar tá achando que vai me impedir de passar, é mesmo, é? Não vai impedir nada, porcaria nenhuma aqui. Conseguimos, passamos por aqui. E olha quem tá lá no final. Ai! Não se preocupa, eu consigo escalar esse lugar facilmente com os meus superpoderes. Certo? Azul bobão. Tá diferente. Tá mais feio. Eu estou muito mais diferente aqui. E essas armadilhas porcaria sua aqui? Acho que vai conseguir me impedir com essa armadilha sua, é? Não. Pois bem, não vai mesmo. Vamos lá, vire a sua forma mais poderosa e me enfrente aqui. Não, tá bom. Vamos lá. Eu irei começar com a brincadeira. Toma aqui. Tá aqui. Poderosíssimos! Toma aqui! Isso aí também, né? Peraí, você quer ir pra fora? Pra fora? Realmente aqui tá meio apertado aqui. Eu também achei que tá meio apertado aqui, Blue. Que bom que você me convidou pra ir pra fora. Vamos lá. Que você é civilizado até. Que bom, vamos lá. Não, sem problema, né? Porque é muito... tá muito, né, aberto, quebrado. Realmente faz sentido, Blue. Vamos lá, então, agora sim! Toma aqui, recomeçando aqui. Terremoto! Vem cá, eu vou mostrar para você os meus superpoderes. Tome aqui. Detonante, tome. Eu tenho um extintor. Ei, que se dane que você tem extintor. Não ligo para isso. Quer saber de uma coisa? Eu estou esperando carregar meu poder mais forte para poder acabar com você. Exatamente. Tome aqui o meu raio. Vamos lá. Em frente, Blue. Vamos lá. Não. Muito frangote aqui, meu parceirão. Toma aqui. Soco na cara. Eita, nós. Você tem um bom poder de chute, Blue. Bom poder de chute. Mas não é nada comparado aos meus poderes. Você, por acaso, tem quantos braços, hein, Blue? Fala pra mim, hã? Quatro. Não, você tem dois braços. Quatro? Você tem dois braços. É o que tem quatro braços. Eu acho que eu tenho quatro. Eu esqueci que ele é bom. Ele pode ter evoluído, mas ele não é tão inteligente assim. Toma aqui. Vamos lá. Ai, carrega esse poder logo. Meu Deus do céu, tá carregando ainda. Ai, porcaria. Vamos lá. Eu vou dominar aqui a Rainbow Friends pra mim aqui. Eu vou pegar pra mim a Rainbow Friends. Você achando que esse poderzinho seu é forte? Eu também conheço esse poder. Eu não conheço, não. Não tem esse poder, não. Enfim. Você acha? O quê? Que eu só tenho esse poder? Eu acho que você é bobão. Olha isso!
que você é bobão. Afinal de contas, já era pra você, Boo. O meu poder foi carregado. Vem aqui. Oh, ataque supremo. Jumbo Josh, ataque. Acabei com o Blue agora. Simplesmente, eu consigo voar? Eita, nós. Enfim, eu simplesmente sou agora um Jumbo Josh mais poderoso de todos. O Jumbo Josh na forma divina.